Fala galera, tudo bem? Felipe Lombardi falando aqui diretamente da cidade de Perth, na Austrália. Então é mais um fim de semana que estamos tendo agora e mais um outro evento sensacional aqui na cidade de Perth. Na semana passada nós tivemos o evento do AC/DC, né? Foi um festival, um tributo ao AC/DC. Aconteceu lá na Canning Highway. Então hoje, esse grande evento sensacional que quero falar para vocês é o carnaval que está acontecendo aqui em Scarborough Beach. Então hoje o dia inteiro vai estar rolando o carnaval, bastante brasileiro, bastante australiano participando e acredito que vai estar lotado. Vamos ter vários food trucks, né? Especialmente comidas típicas da América do Sul, né? Um monte de comida brasileira, Argentina, blá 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 blá, vamos dar uma Então, olhada. queria que vocês dessem uma conferida, mas antes, pessoal, queria agradecer o carinho de vários seguidores aí, familiares, amigos, pessoas que eu tenho assim no coração mesmo. Agradeço muito o carinho, aquele like que você está sempre deixando para mim, né? As pessoas que estão me seguindo, fazendo comentário, bastante interessados de vir para Perth. Agradeço vocês de coração mesmo. E queria mandar um grande abraço para vocês aí. Eu vou citar o nome aí de algumas pessoas, tá? Me desculpe se eu esqueci alguns de vocês, mas eu vou citar assim as pessoas que eu tenho conversado assim várias vezes aqui pelo WhatsApp, né, pelas redes sociais. Então eu queria mandar um grande abraço para você aí, Raul Siqueira, Pedro Rufino, Edson Kist, o Lincoln, que tá vindo aqui, já logo mais vai estar aqui. Um grande abraço para você, Lincoln. Antônio, cara, gente finíssima. Se eu esqueci de mais alguém, pessoal, me desculpa, mas um grande abraço para você. Entre em contato comigo de novo. E a minha vontade é poder ajudar você da melhor maneira possível, fazer que você tenha sucesso na aplicação do seu visto, vir para a Austrália, fazer intercâmbio, estudar inglês ou vir como turista, tá? Pode entrar em contato comigo, não tem problema nenhum. Beleza? Um grande abraço para vocês. Fique com Deus. Vamos rolar agora o carnaval acontecendo aqui na Scarborough Beach, cidade de Perth. Abraço. Segue o ritmo! Keep the time! Hey, beautiful guys, everyone! Come on, don't be shy! Yeah, that's nice! Woo! I like! Keep going! Don't stop! Yeah! This is the funky Bahia, guys!